All aboard! Putz, é só uma fase, meu filho. Tá adorando essa fase? Com toda certeza. Parece que nunca tem fim. Ah, muito mais esse marasmo. Eu prefiro um infarto. Com toda certeza. Nossa, que pena. Parece que nunca tem fim. Relaxa, é só pra se divertir. Tem certeza que você não quer dar uma olhadinha? Eu quero, eu juro que eu quero.